Memórias do Líbano, esta semana, é uma festa maravilhosa para Nossa Senhora do Líbano, a quarta festa de Nossa Senhora do Líbano em São Paulo. Vamos conhecer o trabalho das senhoras que prepararam esta festa. A festa não é só uma festa de oração, mas também para mostrar nossa cultura, nossa dança, nossa música, nossa culinária. Por isso, esta semana vai dar para você uma ideia boa que estão participando no programa Memórias do Líbano, como fazer uma festa para Nossa Senhora. Se for fora de São Paulo, vai organizar. Se precisar mais ajuda, estamos aqui para ajudar vocês. E se quiser participar também, vamos organizar para o ano que vem. E Deus abençoe, pela intercessão de Nossa Senhora, as pessoas que estão participando no programa Memórias do Líbano. De Aliança, Cida, eu estou aqui hoje trabalhando na festa do Líbano, ajudando aqui com a comunidade de vida nessa festa tão linda do Líbano. A gente está aqui para servir, como sempre, né? E evangelizar. Trabalho com comida árabe e hoje estou trabalhando aqui fazendo lanches de falafel e de shawarma de carne. Eu vou mostrar como que eu faço, tá bom? Tenho muito orgulho e trabalho da nossa igreja Nossa Senhora do Líbano, um dia muito especial. Sou Elisângela Borges, da comunidade Canção Nova. É uma alegria muito grande estar no quarto ano aqui na festa Nossa Senhora do Líbano, trabalhando, servindo a todos aqueles que vêm prestigiar essa festa. Além de estar servindo, nós estamos evangelizando no jeito Canção Nova junto aos maronitas. Elisiane, quantas vezes você já trabalhou na festa do Líbano? Essa é minha primeira vez. E o que você está achando? Está sendo muito legal, em questão da cultura, das danças, das pessoas, a comida, inclusive, que está muito boa. É isso aí, nós, Canção Nova e os Maronitas, juntos nessa linda festa para você. Estamos aqui na festa Nossa Senhora do Líbano, ajudando o pessoal, contribuindo com a nossa parceria aqui e atendendo bem a todo mundo que veio prestigiar essa festa aqui. Eu sou libanesa, descendente de lá. Eu sou feliz ajudando na Nossa Senhora do Líbano, essa festa maravilhosa. Sou feliz fazendo, ajudando de equipe. Muito bom. É felicidade maravilhosa. É com muita alegria que nós estamos hoje aqui nesta tarde tão festiva, tão gostosa, na companhia de todos os nossos amigos e de todos aqueles que querem ajudar a Igreja Nossa Senhora do Líbano. Então tudo foi feito, confeccionado e doado para a festa. Agradeço muito, espero que vocês também tenham gostado. E estou na barraca do Romos, do charutinho de folha de uva, da coalhada seca, tudo muito gostoso, mas eu tenho uma coisa para falar para vocês. A produção de Memórias do Líbano esteve na minha casa e eu ensinei uma receita de kafta, gente. Tá uma delícia, confiram agora. Boa noite.
Sou Leila Maluf Saad, faço parte da Sociedade Maronita de Beneficência. Meus pais eram libaneses e eu aprendi com a minha mãe alguma coisinha, algumas comidinhas boas. E hoje eu vou mostrar para vocês a receita da kafta. A minha kafta de forno é famosa e eu faço questão de mostrar para vocês. E agora vamos aos ingredientes. 1 quilo do patinho moído, meio maço de salsa picada, uma cebola grande picada, uma colher de sopa de sal, meia colher de sopa de pimenta síria, 1/4 de xícara de óleo e 1/4 de xícara de água, 6 cebolas pequenas, 3 a 4 batatas médias picadas, cozidas na água e sal, 2 tomates italianos cortados em tiras largas, orégano e meia latinha, meia xícara de molho de tomate. E agora vamos ao passo a passo. Eu pego a carne moída, eu coloco a salsa, cebola, o sal, pimenta síria, eu ponho um pouquinho de óleo porque a carne é magra, eu uso patinho, então eu costumo pôr um pouquinho de óleo na carne moída, e eu ponho um pouquinho de água também, que ela fica mais macia, e mexe. A carne estando temperada, nós vamos para uma outra etapa. Essa quantidade de 1 quilo de patinho dá para fazer num pirex do grande. Eu não preciso untar, porque já tem óleo na carne e ela solta um pouco de água, então ela não queima, não gruda. E aí pego as 6 cebolas. Sendo pequenas, eu ponho elas inteiras. Se elas são grandes, a gente corta no meio, em 4. Agora o meu segredinho. Tirando a kafta do forno, ela solta uma aguinha. Essa aguinha eu jogo em cima das batatas. As batatas vão pegar o gosto da carne. E aí o que que eu faço? Eu tiro as batatas com uma colher e o caldo fica na tigelinha. Dou uma regada com azeite. Principalmente em cima das batatas, que as batatas ficam bem douradinhas com azeite. E tá pronto para servir. Essa kafta pode ser servida com arroz típico árabe, típico libanês. Ele é feito com macarrãozinho, cabelo de anjo. A gente corta o cabelinho de anjo, frita na manteiga, coloca o arroz e faz o arroz normal. Se vocês quiserem vir provar, arla ou sarla, não é porque fui eu que fiz, mas tá muito bom. Sarten, arla ou sarla. Estamos hoje reunidos na Nossa Senhora do Líbano, estamos fazendo uma festa, Nossa Senhora do Líbano, estamos com tanto amor e alegria, estamos fazendo a comida toda típica libanesa, show libanês, e a comida feita pelas senhoras libanesas, foi feito quibe, charuto, coalhada, grande bico, sfiha, shawarma, falafel, tudo a comida e doce libanês. Essas comidas, toda feita com amor, nós agradecemos muito ao Brasil, obrigada por tudo.
Viva Nossa Senhora do Líbano! O primeiro bloco já acabou, muito rápido, mas vamos continuar no segundo bloco. Por isso, fica conosco e veja o que vai apresentar Memórias do Líbano no segundo bloco esta semana.